perdoe pelo trabalho. Eu acredito muito em você, viu? Muito mesmo. Eu tava falando pro Geraldo que você foi um dos poucos cantores, acho que o único, assim, que subiu naquele palco junto comigo, dividiu o palco comigo, que me chamou muita atenção através da tua potência de voz, dessa coisa grandiosa que tem dentro de você, que você sobe naquele palco, você se transforma. E eu acabei de conhecer uma pessoa que é maravilhosa também, viu? Aqui, ó. Olha quem tá lá. Vai lá dar um beijo nela, vai lá. Você nem me cumprimentou. Nem! Você passou, nem vai nem! Nem eu cumprimentaria com o Joelma aqui. E aí? Ai, emocionado. E feliz, né? Feliz demais. Só tenho a agradecer a todos vocês. Ao nosso Deus, em primeiro lugar. A você, por ter botado você no meu caminho. Nosso amigo. Fala pra Joelma quantos quilos você engordou. 33 quilos. Agora tem que malhar. O que é? Agora tem que malhar. O que ele tem que fazer? Tem que malhar. Tem que malhar. Tem que malhar. Malhar, dançar. A Joelma falou que tem lembranças incríveis suas. Que de tanta gente que tinha naquela banda, mas que a sua voz chamou atenção. É porque passaram vários cantores, né? Pela banda. Vários cantores. Então passaram muitos, assim, Geraldo. Muitos backs pela banda, muitos cantores, né? Eu perguntei pra Joelma se você tivesse continuado, se você teria a chance. Porque cantar é aquela história, Joelma, você sabe. Todo mundo quer cantar. Todo mundo quer estar na televisão. Todo mundo quer ser apresentador. Todo mundo quer ser famoso. Mas não é questão de querer. Cada um quer. É questão do merecimento, do talento, da capacidade, de tudo, né? E ela falou que tinha certeza que se não tivesse ocorrido isso, que você teria despontado. Volta pra mim, meu grande amor, esse meu coração. E ama demais esse meu coração. Ela é top, moda top. Ela é top, line top. Ela é top, pop, top, pop. Ela é top, girl. A gente consegue ver o diferencial de um pro outro, né? Você também tem um olho clínico para isso. Você bate o olho na pessoa e sabe, né? O dom, a capacidade da pessoa. E ele me chamou muito, muito a atenção. E foi muito rápido a passagem dele pela banda. E foi a primeira coisa que me chamou a atenção. Que eu subi no palco e vi ele cantando de caraca. E a Joelma é tão humana que quando você sumiu, tudo bem, tinha um monte de gente, mas ela ficou sabendo na época. Olha, a banda vai viajar daqui 2 dias. Ó, mas cadê o Cícero? Ela lembra disso. Não, todo mundo foi atrás, todo mundo. A banda inteira procurou. Não achou, entramos em contato com a família, né? Aí fala a gente pra ela onde saber, você tava. Aí a gente veio saber o que tava acontecendo, ninguém sabia. Tava na Cracolândia. Gente... Adivinha o que vai acontecer agora? Hã? Não sei. Vai cantar. Ah! É. Exatamente. Podia fazer uma capela. Sim, vamos que lá. Que é? Vocês que são músicos agora, Joelma, coordena aí, vamos lá. É uma que todo mundo sabe aqui, que pode até acompanhar, né? É. Não para não, vem cá, me dá a tua mão, quero que senta toda essa emoção. Cavalo manco, agora eu vou te ensinar. Esse muito mais você só vai encontrar no Pará. Não para não, vem cá, me dá a sua mão. Cavalo manco, agora eu vou te ensinar. Esse muito mais você só vai encontrar em Belém do Pará. Como sou teimoso, outra. Curioso?
Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.